Isailda Ribeiro de Lima. Eu sou de Salvador. Eu batizei em 81. Conheci desde CPO, lá atrás, na primeira turma do CPO. Tanto que eu trago esses frutos até hoje, e até hoje eu continuo na Escola Teológica Deus e Amor. Ah, é maravilhoso. Na escola, a gente aprende a servir melhor a Deus. A gente aprende quão bom é o Senhor, a bondade de Deus, a justiça de Deus. E isso nos encoraja, nos dá força, nos dá graça, nos dá prazer em estudar a palavra de Deus. A gente aprende como ganhar alma para Jesus sem ferir o ego. Há muitas mensagens em Taquita. Olha, o filho pródigo. Aí a gente reconhece que Deus realmente, ele é Deus bondoso, misericordioso, um Deus de justiça. É para a gente aprender mais e mais da Bíblia. Lá a gente aprende a meditar na palavra. A gente aprende aquilo que o crente deve saber. Eu posso falar os meus conselhos, né? Que todos venham aprender na Escola Teológica Deus e Amor. Todos, os jovens, os mais velhos, que todos se engajem no aprendizado. Porque é isso que Deus quer de nós, nós estamos nos fins dos tempos. Então que eles venham, que todos venham, ah, se todos se engajassem na escola para aprender mais e mais do Senhor. Sim, a escola transformou a minha vida. Porque quando a gente aprende do Senhor, a gente se alicerça no Senhor. E nada, não tem nada que venha nos tirar da presença de Deus. Já concluí, eu continuo fazendo curso. Assim que eu tenho oportunidade, eu estou lá. Então, o que vem mudando a minha vida é cada dia, através daquilo que eu aprendo lá, do conhecimento, eu ter mais desejo de estudar a palavra de Deus. É como eu te falei antes, acabei de falar, quando a gente aprende a estudar a Bíblia, aprende a meditar nela, aprende aquilo, os conselhos dos nossos professores, aí a gente se firma na presença de Deus, aí a gente se firma na rocha. Nada nos abala. A minha palavra é que todos venham aprender a palavra de Deus, que todos venham se inteirar na Escola Teológica Deus e Amor. Meu sentimento é pensar que tem muitos que não querem se dedicar, porque é muito maravilhoso, é muito bom. A minha opinião é a melhor possível. Que o Senhor prepare mais e mais cursos. Quando surgiu, pela misericórdia de Deus, a irmã Irene, inspirada pelo Espírito Santo, esse CPO, através do joelho do seu avô, né? Eu creio que a igreja se expandiu também. É porque através do aprendizado, a gente aprende a lidar com o ser humano. A gente aprende a lidar com as pessoas, assim, de várias classes. Quando a gente não aprende, muitas vezes a gente não consegue lidar com pessoas de mais cultura. A gente não se intimida de falar do amor de Jesus. A minha mensagem é que eles venham se inteirar no curso, de ingressar no curso da IPDA. Não só os jovens principalmente, porque os jovens são os futuros obreiros, né? Mas também as pessoas de mais idade, porque eu acho que nunca é tarde para se aprender. Então que todos venham para a Escola Teológica Deus e Amor. Todos, sem exceção, que todos venham aprender. Amém?